Funcionando, tá ouvindo bem? Tá bom. E se eu ficar mais distante, assim fica ruim? Tem que aproximar mais ou não? É melhor aproximar um pouquinho. Melhor aproximar? É. Tá bom. Boa noite, pessoal. Vamos iniciar aqui a entrevista coletiva do técnico Odair Helma. Pode começar, Débora. Odair, parabéns pela vitória, primeira vitória no Paulistão. Queria que você falasse sobre a evolução, como que você enxerga a evolução do time ao longo da partida, né? Começou perdendo, mas que no segundo tempo consegue virar o placar e vencer aqui na Vila Belmiro. Primeiro, não posso deixar de falar desse dia histórico aqui, que aconteceu hoje, que eu vou levar para o resto da minha vida. E tenho certeza que todos vocês e todos nós vamos levar. É uma honra estar aqui. E confesso que a entrada em campo hoje foi, creio que, emocionante para todos. E que ele possa lá do céu nos abençoar e continuar abençoando o Santos, fez tanto aqui, e que ele possa agora nos abençoar e nos mandar luz e força para o Santos Futebol Clube e para todos nós profissionais que estamos aqui. Realmente a gente evoluiu dentro do jogo, primeiro tempo a gente não fez um bom primeiro tempo, a gente teve muita dificuldade de encaixe de marcação, eles encontraram muito espaço, a gente visualizou esse tipo de característica que o Mirassol tem há muito tempo, né? E tentamos buscar alguns movimentos que tirassem essa posse através do Yuri, através dos médios jogando nas costas dos dois volantes nossos. Isso nos criou dificuldade porque criou superioridade numérica no setor e a gente não conseguia agredir, né, pressionar o homem da bola, agredir e também quando a gente recuperava a posse, a gente não conseguiu ter uma manutenção de posse um pouco, pelo menos para sair dessa primeira dificuldade. Então, até os 35, 38, o Mirassol teve o controle da partida, teve as melhores situações, né, situações bastante finalização de fora da área também. E a partir do momento que a gente conseguiu ganhar um pouquinho mais a segunda bola, conseguiu, através de uma mudança tática, a gente conseguiu estabilizar um pouquinho. Eu acho que tivemos um empate, que foi importante. E aí, o segundo tempo, essa marcação melhorou, né? O equilíbrio melhorou, tiramos um pouco dessa superioridade de característica de posse, de jogo por dentro. E eu acho que crescemos na partida e merecemos a vitória no final. E ela é importante para nós em todos os aspectos, né? Nós precisamos corrigir ganhando, porque tem muitas coisas que a gente vai evoluir durante o processo, durante a caminhada, e esse foi um jogo que nos trouxe muita dificuldade para a nossa evolução. Odair, aqui na frente. Boa noite, Bruno Gilfrida, do GE. Eu queria saber, você falou sobre essa questão de manter a posse de bola, né? E a gente sabe que essa é uma preocupação sua, porque o Santos notoriamente tem atacantes que são do mano a mano, da velocidade. E até no segundo tempo uma jogada chamou a atenção, que o Lucas Barbosa, eu acho, pega a bola na esquerda, para, volta, começa o jogo quando o Santos já estava ganhando. Mas como que você acha que pode melhorar isso? Com aproximação? Como que o Santos pode sair disso? De repente centralizando um pouco os laterais? Qual que é o caminho para você, porque é difícil mudar a característica de jogador, né? Mas para você ter o time com essas peças, imagino que seja preciso essa mudança. Obrigado. Sim, são dois aspectos. A gente também precisa ressaltar e falar sobre o jogo hoje, sobre o emocional do jogo hoje, né? De muitas coisas, não só da homenagem ao Pelé, de tudo que aconteceu dentro do estádio, que traz uma carga de responsabilidade ainda maior. O que vem do ano passado, eu quando cheguei aqui, muitas informações, e uma delas era que o Santos não conseguia virar jogo. Então já espantamos um tabu, já quebramos um. O Santos não ganhava na estreia desde 2019, se eu não estou enganado. Já conseguimos vencer. Tivemos dificuldades? Tivemos, mas o Palmeiras também teve, muitos times vão ter, e aí nós vamos buscar essa evolução natural dentro do trabalho. A parte específica da posse de bola, a gente não consegue mudar muito a característica dos jogadores, mas a posse que eu falo não era nem a posse pela característica hoje,
era a posse muito mais pela confiança, por toda essa carga que eu passei para você, porque não era uma posse dentro do campo do adversário que a gente tinha que tomar a decisão que o Lucas Barbosa no segundo tempo tomou, porque não dava para agredir, e ele continuou com a manutenção de posse, fez todo um giro, uma construção, né? Não era essa posse, era a posse que a gente estava recuperando a bola ou com dificuldade para recuperar, e a gente não estava nem se aproximando para dar um respiro sem a bola, entende? Por isso que a equipe teve essa dificuldade até os 38 do primeiro tempo. Ela vai evoluir naturalmente com essa confiança, com os treinamentos, com os jogos, e a gente buscando também as variações que a gente precisa buscar em relação à característica e à ideia de jogo para que a gente consiga ser um time equilibrado sem e com a bola. Boa noite, Adair. Gabriel Zanucci, do Varanda Futebol Debate. Eu queria te perguntar sobre os 5 reforços que chegaram. Tá? Se realmente esses foram os 5 reforços que você pediu, ou se tem mais alguém para chegar aí, se você precisa de mais algum jogador para somar no elenco. Os reforços que vieram são os reforços que o Santos Futebol Clube conseguiu dentro do mercado, com dificuldade, com toda a força que tentou entrar no mercado. Eram jogadores que estavam dentro das nossas avaliações, dentro do nosso aspecto, que iriam nos ajudar, vão evoluir muito, não tenho dúvida disso, todos vão ajudar muito, já ajudaram hoje e vão continuar ajudando. Então, todos estavam dentro da nossa linha. Eu não vou falar aqui sobre outros aspectos que vocês bem conhecem a respeito de mercado de futebol, né? A gente tentou, até o último momento, trazer o Edenilson. Né? O Santos, com certeza, fez outros movimentos, mas esses que vieram estavam dentro do nosso radar, dentro da nossa observação de características que são importantes para um grupo, porque nós não podemos ter só um time, nós temos que ter um grupo. E essas avaliações, elas vão continuar, essas observações, elas vão continuar, como eu disse a vocês aqui no primeiro contato, porque agora começam os jogos, as competições, e a gente precisa oportunizar e também avaliar, porque a gente precisa estar forte, cada vez mais forte em todas as competições. Boa noite, Odair. Felipe Camargo, de Olho no Peixe, Rádio 105 FM. É evidente que você seguir o trabalho depois de uma vitória é muito melhor para corrigir erros do que se fosse um empate ou uma derrota. Você falou em grupo agora há pouco, então eu queria abordar sobre esse aspecto. Você começou já o segundo tempo com uma mudança e durante o segundo tempo você foi fazendo outras mudanças. A impressão que nós tivemos foi de um Santos que foi evoluindo dentro do segundo tempo com as mudanças. Essa é a análise que você faz também? Ou você também observou que o time adversário começou a ter uma queda física com muitas câimbras, coisa que o Santos não teve, é verdade, e que isso talvez possa ter contribuído para o crescimento do seu time no segundo tempo? Eu acho que o adversário cansou, mas cansou pelo mérito que o Santos teve no segundo tempo de pressionar melhor. Né? A gente teve uma mudança tática que trouxe o Mendonça para dentro, abriu o Soteldo pela esquerda. O Mendonça conseguiu equilibrar aquele setor de meio campo, junto com os dois volantes, na construção inicial do Mirassol com o Yuri, perderam um pouco aquele passe por dentro, perderam a superioridade. Né? Então, o mérito do Santos foi não dar mais aquele número de situações de chute, de possibilidade de construção, e atacar, e conseguir fazer momentos de transição, de contra-ataque, de parar dentro do gol, e momentos que ficou com a bola. Cresceu, começou a ganhar a segunda bola, começou a ter escanteio, começou a ter situações na área. Então, eu acho que teve um controle no segundo tempo, pelas mudanças, pelo encaixe melhor de marcação e até pelo próprio jogo que vai se soltando. Passou aquele momento, aquela emoção toda, o próprio jogador já se sente mais... Nós, no intervalo, conversamos, nós sempre nós só nos acalmar e entrar no jogo como a gente entrou nos últimos 7, 8 minutos. Porque aí a gente vai conseguir fazer aquilo que treinamos e vamos buscar a vitória. Então, mais os jogadores que entraram, que fizeram o movimento do segundo gol, isso eu falo de grupo. Hoje entraram determinados jogadores, outros jogos vão entrar, por estratégia a gente vai fazer avaliações para ver o inicial dos próximos jogos, e nós temos uma característica de trabalho, é colocar todos dentro de um contexto, né, tático, físico, técnico, para que aconteça realmente o que aconteceu. Porque nenhum clube vai sobreviver ao ano se não tiver grupo. Então, o grupo deu uma boa resposta hoje já. E a gente quer que mais jogadores deem resposta, porque terão oportunidades, e que a gente vai evoluindo e crescendo. E sempre, no futebol, é corrigir ganhando. Corrigir ganhando é uma frase que eu falo lá desde a categoria de base. Nós temos sempre coisas a corrigir, mas é importante você vencer
principalmente um jogo como hoje, com todas as dificuldades que se teve, e não podemos tirar o mérito do Mirassol também, como boa equipe, que já está há muito tempo formada, né, com jogadores experientes. Então foi um grande jogo, e primeiro tempo do Mirassol, segundo tempo nosso, e a vitória nossa merecida. Odaí, boa noite. Aqui, Isabelle Moraes, da Rádio Bandeirantes. A gente percebeu algumas situações de campo, e eu queria até perguntar para você, acho que você pode esclarecer bem para a gente também. O Soteldo ele saiu muito rapidamente no fim do jogo. Eu vi que você começou um tempinho também com o Marcos Leonardo. Não sei se nos momentos do pênalti o Soteldo queria bater, se o Marcos Leonardo, que é o cobrador oficial, bateu. Acho que também o Soteldo, estando hoje com a camisa 10 tão emblemática nessa noite tão especial, eu queria que você esclarecesse, houve algum tipo de desconforto entre os dois, e se houve, como lidar também, que são dois atletas extremamente importantes, né, para a equipe. Não houve nenhum desconforto, não haverá desconforto. O Soteldo é rápido dentro de campo e fora do campo, por isso que ele saiu rápido. E o Marcos Leonardo fez um gol e perdeu o outro gol. E vai continuar trabalhando, os dois são batedores, são bons batedores. O Soteldo perdeu agora no jogo treino, só que não valia 3 pontos. Né? Então, importante, o mais importante do que o Soteldo ter saído rápido, o Marcos Leonardo ter perdido o pênalti, que fez um no momento extremamente difícil do jogo, o mais importante é o Santos Futebol Clube, independente do nome dos jogadores, independente de qualquer coisa, é o Santos Futebol Clube. No final da partida, nós conseguimos uma ótima performance, que eu acredito que quando você tem uma performance melhor, você está muito mais próximo da vitória, mas quando não conseguir ter maturidade, ter competição e buscar o resultado até o fim, o que essa equipe fez hoje. Então, estão todos felizes, E com a vitória, que é o mais importante. Odair, também aqui a sua esquerda. Odair, treinador não entra em campo, treinador não faz gol. Mas quando o treinador coloca o atleta, e rapidamente, como foi com o Lucas Braga, ele marca um gol, é para o treinador um sentimento de gol marcado? Como fica o sentimento para o treinador que coloca o cara num jogo como esse, faz o gol da vitória? Eu simplesmente, marquei um gol, eu também fiz parte desse gol, ou eu vou parafrasear um companheiro seu, que ele vira culpa, aquele sentimento do burro com sorte? Mas você está me chamando de burro com sorte, não? Ah, tá. Pensei que já na primeira entrevista tu já ia me chamar de burro. Assim, eu fiquei feliz por toda a jogada, não só pela finalização, né, a parte final que o Lucas fez o gol, mas assim, por todo o movimento de uma roubada de bola, de uma boa marcação, de uma boa roubada de bola, de um bom passe em abertura, em amplitude, de um bom drible do Soteldo, que fez um bom cruzamento, e um movimento que a gente treina, que é o jogador, nesse momento da definição, a gente tem que preencher a área. A gente tem que estar com o máximo de jogadores dentro da área, e insisto muito com o Ângelo, insisto com todos os atacantes, se vocês tiveram a oportunidade de ver os nossos treinamentos, porque no momento de definição ali, e nós temos esses jogadores do 1 para 1 que podem fazer esse drible e buscar uma bola na área, uma definição. Nós temos que estar com jogadores de centro e do lado oposto dentro da área. Então foi um movimento ótimo de toda a equipe, né, de todos os jogadores, e eu fico feliz quando ganha. Independente se foi o jogador que entrou, que fez o gol, ou se o jogador que estava, que fez o gol. A felicidade do treinador, de todos nós, é quando a gente consegue vencer e sair daqui com a vitória para amanhã, com mais confiança, para falar sobre o jogo, corrigir, mas com 3 pontos na tabela. Odair, Vanderlei, Correia. E costumo dizer o seguinte, né, quando sai perdendo e vence é porque mexeu bem, porque escalou mal, né? É isso? Aqui, Odair, Vanderlei Corrêa, canal Aqui Se Fala de Santos e de Olho no Peixe. Você pretende manter uma mesma formação para o jogo contra o Guarani, mesmo jogando fora de casa, mesmo estilo, ou que é para dar uma rodagem para a mesma equipe, ou você pensa em mudar de acordo com as alterações que você fez no segundo tempo? São duas situações. Uma a gente espera amanhã, a gente tem treino pela manhã, né? E com os jogadores que a gente precisa vai treinar forte, com os outros fazer uma boa recuperação. Esperar 48 horas para ver qual vai ser um primeiro jogo de uma pré-temporada muito diferente para todos os clubes. Nós tivemos 13 recomeços, né? Nós recomeçamos dia 14, nós recomeçamos dia 27, nós recomeçamos dia 3. Então quebra a progressão de carga, quebra aquela situação que você tem que iniciar com um pouco mais
com determinado tipo de valência, para depois ir subindo para terminar mais com volume e intensidade. Então foram três situações diferentes para todos nós, mas a equipe respondeu muito bem, né, nesse sentido. Então é aguardar a recuperação, visualizar agora o Guarani, a ideia de jogo, as situações, e se nós tivermos que fazer alguma alteração, vamos fazer. Mas também a gente precisa, mesmo com a dificuldade que a escalação inicial teve até os 35, 38 minutos, nós não podemos, por esses 35, achar que essa situação não vai trazer resultado, não vai trazer um equilíbrio maior. É justamente aí onde a gente vai ter que corrigir, conversar, visualizar, para esta escalação, estas características, também conseguir dar uma ótima resposta, que vai ser importante para nós termos variações para vencer as partidas. Última pergunta. Odair, boa noite. Felipe Cardoso, do Esporte por Esporte. Uma das coisas que me chamou a atenção no segundo tempo foi que o jogo ainda estava 1-1 e o Santos não estava pressionando, como o dono da casa, como a torcida é acostumada a ver. E o gol saiu justamente num contra-ataque. O Santos, a bola estava com o Mirassol e o Santos mantendo a postura, e o gol saiu ali num passe do Barbosa, jogada do Soteldo e tudo mais. Queria saber se essa postura do Santos era proposital ou o time estava encontrando dificuldades naquele momento ali, e aí com as alterações as coisas mudaram, ou se realmente era proposital, você estava esperando esse contra-ataque para o Mirassol, para o Santos conseguir a vantagem no placar. Não é proposital, porque a gente marca pressão em relação à bola. Se a gente conseguir não deixar o adversário progredir, essa é a ideia, esse é o conceito. Você se estabelece dentro do campo, se fala muito em pressão alta, média e baixa, mas tem que combinar com o adversário. Porque você fala, eu pressiono alto, mas se o adversário tem controle da posse, bota a bola no chão, limpa a jogada, você não pressiona alto. Né? Então a gente marca pressão em relação à bola e tenta, dentro do possível, não deixar o adversário progredir no espaço. E aí, quanto mais você consegue isso, mais você consegue subir as linhas, mais você consegue pressionar para frente. Quando o adversário está conseguindo o que ele conseguiu no primeiro tempo, ele traz dificuldade. Porque você fica no meio do caminho, você não está conseguindo pressionar, mas você não está conseguindo fechar os espaços por dentro, porque o adversário está tendo naquele momento uma maior posse de bola. Então, a equipe marca forte, agressiva, compactada em relação à bola, e a gente vai evoluir nesse aspecto de pressionar, né? Agredir para frente quando conseguir, mas o conseguir é não deixar o adversário botar a bola no chão, criar, limpar a jogada. Então, tudo isso são a... Esses são os embates do jogo. O Mirassol conseguiu mais isso no primeiro tempo, no segundo tempo não conseguiu, a gente conseguiu pressionar melhor para frente, a gente conseguiu deixar o Mirassol não progredir tanto para o nosso campo, diminuiu muito as finalizações do Mirassol no segundo tempo, e nós conseguimos ter volume, criar as chances e fazer a virada e vencer a partida. Mas é uma busca disso aí, de evolução a cada jogo, a cada dia, para que a gente consiga equilibrar, buscar o equilíbrio entre as fases do jogo. Fim da entrevista coletiva. Muito obrigado, Odair. Muito obrigado, amigos. Uma boa noite a todos.